Salve, salve família! Beleza? Tudo bem com vocês, galerinha? Agradecer de coração aí a galera que tá acessando os vídeos aí, aos novos integrantes aqui do canal. Mano, estamos quase batendo 100 mil inscritos, cara. E pra você fazer parte disso, mano, é só você se inscrever, mano. É só você clicar nesse botão vermelho que tem embaixo, escrito inscrever-se, ativar as notificações para você não perder os próximos vídeos. E, é claro, ficar por dentro aí de como funciona vários eventos aqui do Free Fire. Sempre a gente vem aqui no nosso canal explicando como que funcionam os eventos, beleza? E hoje, cara, hoje é dia 24 de dezembro, véspera de Natal aí. 4 horas da manhã, 4h50 mais ou menos, 4h50, quase 5 horas da manhã, mano, fazendo esse vídeo aqui pra vocês, insano, pra explicar um evento que chegou muito da hora e você vai conseguir fazer muita coisa, mano. Eu tô com 13 diamantes na minha conta que eu peguei no lobby pra fazer esse vídeo aqui pra vocês. Então é possível você pegar muito diamante no lobby só coletando aquelas árvores, tá? É persistência, mano. Eu não recarreguei e nem vou recarregar, eu garanto que eu vou conseguir pegar esse emote aqui, ó. Emote buia só com diamante do lobby, cara. Então, pra você fazer esse evento, como é que funciona esse evento? É a prova da bexiga que chegou hoje, do dia 24, vai até o dia 31 de dezembro, né? Então, o grande prêmio é garantido em 7 giros, tá? Ó, o grande prêmio é garantido em 7 giros na primeira rodada, tá? Depois da primeira rodada, aí vem outra rodada, tá? Você escolhe outros prêmios, tá? Vou explicar certinho como é que funciona isso. Mas aqui, ó, olha os prêmios que tem aqui, mano. Tem o Dr. Sanidade, que chegou, né? Tá aqui, ó. Doutor Sanidade. Tem essas skins aqui de arma muito da hora, inclusive skin do Lança. Tem o tênis angelical, tênis Swift, eu acho que é o Swift esse aqui. O tênis lá da faculdadezinha lá, que é muito bacana esse tênis, eu tenho ele, é muito top ele, eu gosto de usar ele. Vamos entrar aqui. E é tudo isso, mano, a partir de 9 dima, mano. 9 dima em 3 partidas você consegue juntar no lobby, cara, se você tiver as manhas ali de catar rapidinho, né? Vamos entrar aqui então, já vai deixando aquele likezão aí enquanto isso, beleza? Chegamos aqui no evento. Esse evento é aqueles eventos chatos que tem essas músicas, tá? Mas você pode baixar a música ali, beleza? Vamos lá, prova da bexiga. Vamos ver primeiro aqui, ó, regras. Você encontra itens escondidos dentro das bexigas. Para começar, você deve selecionar um dos grandes prêmios para esconder dentro da bexiga, beleza? Os prêmios grandes que tem aqui são esses aqui. Eu não quero Doutor Sanidade, eu quero esse aqui, mano, que quando ele veio aquela primeira vez, cara, eu achei muito top. Teve cara que gastou mais de 10 mil diamantes para pegar ele, tá? Eu acho que foi esse, ou foi esse, não sei. Bem, você quer essas skins aqui, mano? Teve gente que gastou muito diamante pra pegar. E agora ela vem na chance de você conseguir pegar por 9 diamantes, tá? Então vou escolher aqui o grande prêmio primeiro. Confirma. Beleza, vamos lá. Natal FF, Free Fire. Aí ele vai embaralhar agora, tá vendo? Que são as bexigas, né? Tá? Quando eu clicar aqui em bombear, ele vai embaralhar tudo. Vamos ver primeiro aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Primeiro, loja de resgate. Vamos clicar aqui em loja de resgate. Ó, aqui, ó. Quando você tiver 15 balãozinhos, você vai poder pegar essas skins aqui, tá vendo? 15 balãozinhos, 7 são essas aqui, com um balãozinho essas outras. É a primeira vez, mano, que eu tô abrindo o evento, então eu não sei bem ainda o certo, tá? Eu tô falando aqui conforme eu for fazendo aqui, galera. Então assiste o vídeo todo pra você poder entender, beleza? Prêmios legais. O que tem de prêmios legais? Tem as bexigas, tá? Ah, tá até bugado ainda, nem tem ainda. Pacote Doutor Sanidade, pacote Rei do Ringue, tem aqui é Rainha do Box, Raposa Mágica, mano, são vários, mano. Ó, aqui, ó. Tênis Angelical, que é o sapato tech, né? Que eu chamo de tênis angelical. Tênis Sobrevivente. O emote buia. O emote flores. Essa mochila aqui, a mochila General das Estrelas, muito top. Essa mochila, cara, era uma das mochilas mais antigas que tinha no Free Fire, que ela não tinha voltado e retornou agora, mano. Agora vai ter a moçada usando ela, mano. Poucas pessoas tinham essa mochila aqui, ó. Tem essa mochila. Só os raízes, os mais antigos tem, né? Agora ela voltou aí, ó. O 9 de sacanagem, né, mano? Vamos lá. É, prêmios especiais. O que tem de prêmios especiais são esses aqui, tá? E aqui são os prêmios legais. Também tem eles aqui. E aqui também tem eles, beleza? Vamos lá. É, bombei, deixa eu ver, não tenho o que fazer aqui. Aqui são os prêmios que tem aqui nas letras. Ok, vamos lá. Loja de resgate, bombei. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui falando. A rodada termina quando você estourar a bexiga com o grande prêmio. Você terá um total de 4 rodadas para conseguir todos os itens do evento. Muito bem, começa em 9, será que aumenta o preço? Vamos ver agora, né? Vamos bombear aqui a primeira. Vamos lá, primeira, baixou. Opa, baixou, baixou. O que que deu? Eu ganhei isso aqui, ó. Zumbi pútrido, uma caixinha. Ah, ela vai aumentando, ó. Não fala nada, mas vai aumentando. Loja de resgate. Eu tenho uma bexiguinha, tá? Eu posso já trocar por alguma coisa aqui. Tá, só que eu não vou trocar, não. Cada vez que você fizer uma bombeada, você ganha uma bexiga. Eu acho que é isso. Porque vocês viram, eu fiz uma bombeada ali. Peguei aqui, mano. Deixa eu ver aqui, ó. É isso mesmo. Tá, eu ganhei essa caixinha. Vamos ver se ela tá lá no cofre. Vamos fechar aqui, vamos lá ver. Então tá. Basicamente é isso. Então você
a cada bombada você vai bombada, você vai bombeando e vai fechando aqui, tá? O grande prêmio então vem, ó, depois vai vir 19, aí vem outro aqui, vem outro, até chegar no grande prêmio. Pode ser que quando você bombear já caia direto no grande prêmio, em um desses prêmios bons aqui. Pode ser. Mas como a gente sabe que se trata da Garena, muito difícil, né? E também pode ser que a gente pegue aqui uma bexiga dourada, tá? Aí a bexiga dourada, vamos ver aqui são bexigas, ó. Bexigas normal, deixa eu ver, tem algum prêmio aqui de bexiga dourada? Fala, só dá que trocar por esses aqui por enquanto, mano. Beleza, tá, deixa aí. Depois a gente vai tentar fazer mais. Vou pegar mais diamante no lobby. Precisa agora de 15 diamantes no lobby. Eita, nossa, vai ficar difícil. Mas é isso. Então você escolhe o grande prêmio que você quer que vai ficar aqui. E você vai bombeando. Quando você pegar tudo, aí a premiação troca de novo. Você pode escolher um outro prêmio especial. É basicamente mais ou menos isso, tá? Se você já fez tudo, comenta aí embaixo e fala quanto que você gastou para pegar o seu grande prêmio, beleza? Vamos lá, prova da bexiga, prêmio das caixas aqui já tinha vindo, boas festas. Hoje, galera, hoje já começou a cair umas coisas diferentes aqui, cara. Eu fiz uma partida ranqueada, que eu tô jogando ranqueada, e eu peguei um token diferente, cara. Não sei como foi que eu peguei aquele token. Cadê aqui, ó? Eu peguei um token diferente, cara. Cadê? Onde é que tá ele, mano? Nem aparece ele aqui, velho. Vou lá no cofre, no cofre. Ah, sim, foi aquela caixinha ali, ó, que eu peguei. Tá, calma aí. Feira de Natal, vamos fechar esse aqui. Ó, eu peguei esse token aqui, ó. Não foi token, foi uma caixinha, mano. Acho que foi token. Deixa eu ver se tá ele aqui. Isso aqui, ó. Eu peguei isso aqui, ó. Token Ártico. Tá? Eu não lembro como foi que eu peguei. Não sei se foi no final da partida. Mas sei que eu peguei ele, eu não prestei atenção. Acho que foi no final da partida. Tô jogando ranqueada. Já tô já platina 3 e em rumo a mestre, mano. Quem sabe hoje a gente ainda pega. Pelo menos Gema 2, Gema 3, pelo menos, beleza? Vamos lá no cofre, como eu falei, vamos ver aquela caixinha. No cofre, né? Na coleção. Aquela caixinha que eu ganhei lá. Cadê, cadê? Aqui, ó. Caixa de loot. Não sei o que lá. Ártico. Cadê? Eu acho que era caixa de loot, cara. Aqui, ó. Foi essa aqui que eu ganhei, ó. Zumbi pútrido. Da hora, né, mano? Bonitinho. Eu vou até equipar ela, deixar ela aí. Então é isso, galera. Aquele evento é fácil, né, mano? Tá difícil? Não tá, né, mano? Um videozinho curto aí, rapidão, só pra mostrar pra vocês aí como é que funciona o evento. Já deixa seu likezão. Mas antes, cara, se você tá assistindo esse vídeo até o final, deixa eu mostrar pra vocês uma coisa, mano. Você já pensou se o Free Fire tivesse o gráfico do GTA V? Cara, tem um canal no Instagram, que eu curto muito, que é o MunizBR, que ele sempre faz esses mods pra GTA V, tá? E ele posta lá. É só você seguir o link dele, vou deixar aí embaixo. É esse aqui, é o MunizBR, é o Instagram dele, ó. Aqui é o Muniz BR. Vai lá, galera, que ele tem poucos seguidores, só 2.500. Passa lá, segue ele. Ele também tem um canal aqui no YouTube, tá? Muniz BR, também vou deixar o link aí na descrição. Olha só, mano, esse trabalho dele. Olha essa ilha de treinamento, que da hora, velho. Olha só, mano, muito top o trabalho desse cara, mano. Até o likezão aqui, ó. Olha aí, ó. E aqui dentro, mano, aqui, ó, lá dentro, ó. Olha só que da hora, velho. Quer ver mais vídeos, cara? Quer ver esse vídeo completo? É só você ir lá no Instagram dele. Vem aqui nessa última foto que quando você chegar lá, você vem aqui, ó, comentar, tá? E você coloca aqui no seu comentário, ó. Coloca assim, ó. Vim pelo Marcelo Tech, tá beleza? Manda assim, ó. Pra ele ver que você veio pelo meu canal aqui. Cara, é muito da hora o trabalho dele. Mano, tem. E não é só esse vídeo aqui, não, cara. Tem muitos vídeos bacanas. Olha essa trocação insana aqui, ó. Com gelos e tal, dentro do GTA V, cara. Olha as skins, mano. Que skins da hora. Que skins top, cara. Muito chique, velho. Muito top. E tem mais vídeo, mano. Tem muito vídeo da hora. Olha só esse aqui, mano. Olha só esse aqui. Passando ali na TV. Olha o que que vai passar ali na TV, Fala aí então, pra tu pular a corda aqui comigo. Olha lá, doidão. Muito top, cara. Passa lá no Instagram dele, galera. Segue ele pra vocês ficarem acompanhando aí. É muito top, mano, esse canal aí. Essa página do Instagram, beleza? E é isso aí, galera. Então, vai deixando seu like aí. Se inscreve se não for inscrito. Ativa a notificação. Espero que vocês tenham entendido como é que funciona ali o evento. Se não entendeu, comenta aqui embaixo que a gente vai estar fazendo. E se você ainda tá precisando de figurinha, galera, o grupo do Telegram aqui do canal, vou até mudar o nome lá do grupo, tá bombando. Tem muita gente se ajudando. Se você estiver precisando de figurinha, vai lá, comenta lá qual a figurinha que você está precisando, qual que você está sobrando, para vocês fazerem a troca ali no grupo. Tá muito da hora, mano. E a cada minuto tá chegando mais gente lá com mais figurinhas para trocar para vocês, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus. Não esquece, galera, se inscreve. Estamos rumo a 100 mil inscritos.
batendo 100 mil inscritos, cara, eu vou sortear 5 personagens novos, cara. 5 personagens novos, tá? Independente se ele vai estar lá por um diamante, que nem ele tava antes, ou se ele vai estar por 50. Inclusive, ele ainda nem chegou aqui na loja. Essa skin que eu tô usando, cara, já tá aqui na loja, na troca de tokens aqui, tá? Muita gente talvez não conheça, ela não viu. É só você vir aqui em coletar. Você vem aqui, ó, token da patente, tá? Ela tá aqui, ó. Tá? Essa skin aqui, ó. A máscara dela, mano, que é essa aqui, só dá de pegar quando você pegar a patente mestre, tá? Antes disso, não tem como, mas pra pegar essa máscara aí, ó. Da hora, né, doidão? Então corre lá. Se inscreve aí no canal, ativa a notificação, vai lá no grupo lá também, beleza? Então é isso, galera, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Agora sim, fiquem todos com Deus. Meu muito obrigado aí, e eu fui!